Olá, você cruzetense que está participando de mais uma live de Cruzeta Centenária. Meu abraço com muito carinho e paz. Sou Padre Orlando Azevedo, atualmente morando em Belo Horizonte. Quero aqui recordar com muita satisfação. Quando estudava no Colégio Estadual Joaquim José de Medeiros, conheci Titica e Paulinho, professores de Educação Física, que naquela ocasião, com eles, muito aprendi. Desde menino, gostei sempre de correr. Nas aulas de educação física, Paulinho e Titica me incentivaram para valer. Junto com Everaldo, meu primo, correr ou ser um atleta era algo que me instigava. Aprendi que o esporte é algo maravilhoso e saudável, que todo jovem deveria praticar, toda pessoa deve praticar. Aqui já participei de 3 corridas internacionais na Pampulha. Faço isso com muita alegria e prazer. Quero agradecer, portanto, a Paulinho e a Titica, que me despertaram a arte de vibrar com a educação física. Enquanto que alguns colegas meus tinham a educação física como algo opcional, eu ficava contando os dias para a aula começar. O incentivo é tudo. Hoje continuo correndo, pois é um dos esportes que mais gosto de praticar. Felicidades mil ao povo de Cruzeta, a Cruzeta Centenária. Que o esporte seja sempre apoiado pelos gestores municipais. Meu abraço, com saúde e paz. Padre Orlando. Olá, meus amigos e minhas amigas de Cruzeta. Eu sou Hugo Góes, sou cruzetense, nasci no sítio Todos os Santos, aí no município de Cruzeta. Estudei aí em Cruzeta na Escola Estadual Otávio Lamartine, do primeiro ao quarto ano, e na Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, do quinto ao oitavo ano. E eu tive a honra de participar no ano de 1982 de uma equipe de handebol representando a Escola Estadual Joaquim José de Medeiros. Essa equipe de handebol, ela disputou os Jogos Estudantis lá na cidade de Currais Novos e nós conquistamos medalha de prata, ficamos em segundo lugar. O campeão foi a turma do Colégio Jesus Menino, lá de Currais Novos. E nós, representando a Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, ficamos com a medalha de prata. Eu lembro que, na época, eu recebi um apelido carinhoso de Homem-Aranha, porque eu pegava muita bola, eu era um bom goleiro de handebol. Então, eu quero fazer aqui uma homenagem
ao centenário da nossa querida cidade de Cruzeta. E no tocante à equipe de handebol que eu participei, gostaria de homenagear a memória do nosso técnico da época, que era o nosso amigo Toninho, irmão de Dona Tinita. E ele foi quem levou o handebol para a Cruzeta, né? Nós não sabíamos nem as regras, foi ele quem nos ensinou tudo. E o esporte, durante a minha infância, durante a minha adolescência, sempre teve presente na minha vida e teve uma importância fundamental, tanto na minha formação física, na minha formação psíquica, muito importante para a gente ocupar a mente. Quando eu era criança, adolescente, eu era um garoto muito tímido e o esporte me ajudou muito a vencer a timidez, me ajudou muito a trabalhar em grupo, trabalhar em equipe. O esporte tem uma importância fundamental, principalmente para as crianças e para os adolescentes na formação física, na formação da personalidade. Para combater problemas de depressão, que é importantíssimo que você, praticando esporte, você ocupa a sua mente. Então, esporte é fundamental. Pratique esporte e não esqueça também de dedicar-se muito aos seus estudos. Um grande abraço para todos os cruzetenses nesse ano do centenário da nossa querida cidade de Cruzeta. Parabéns, Cruzeta, pelo centenário, né? 100 anos de história. E parabéns para a gente que faz parte dessa história, né? Junto com Cruzeta. Estou muito feliz em ver minha cidade tão linda, amada, né? Cada vez mais crescendo. E eu fui convidada para falar sobre o esporte. Qual a importância do esporte na minha vida, né? Quando eu falo do esporte, vem uma fita de muita coisa boa, de lembranças maravilhosas, de muitas conquistas, de muitas vitórias. E hoje a gente vê o quanto aquela época inspirou a situação do esporte hoje no nosso município, né? Então, fico muito feliz. E me fizeram essa pergunta: qual foi a importância do esporte na sua vida? Não foi a importância, é a importância. Foi no esporte que eu construímos pilares que até hoje a gente consegue aplicar ele na vida, tanto na família, como no trabalho, como na sociedade. Aqueles pilares aonde construímos valores, aonde nunca desistir, perder sim, mas desistir jamais. Ganhar e saber ganhar. Perder e saber perder. E aprendi com isso a ser forte, a ter garra, a ter coragem, a não deixar que ninguém diga eu não sou capaz. Então foi isso que eu aprendi com o esporte, me fortalecer. E aprendi e até hoje ainda uso isso na minha vida, né? Eu lembro que é até engraçado que quando a gente começava a jogar, naturalmente a gente começa um pouco frio, né? Aí a galera lá, a torcida, dizia assim. E minha treinadora, Madrinha Titica, que teve uma importância muito grande nessa formação, tanto como esportista que era, como pessoa na sociedade, na minha vida. Eu quero aqui de público agradecer essa contribuição que ela deu na minha vida, né? Como treinadora e como professora. Muito obrigada. A você, Madrinha Titica, né? E teve muitos outros também, que eu não vou aqui citar porque não quero cometer enganos. Mas era uma época maravilhosa, foi uma turma que fez diferença, né? Foi uma turma que houve assim uma geração de 3 anos consecutivos de vitórias, onde a gente era lembrado em todos os cantos do estado, né? E eu lembro bem, né? Agora voltando, que diziam assim: faça raiva a ela que ela joga bem. E aquilo ali, sabe o que era? Era motivação, era ativar a garra, que é o que a gente tem que ter na vida. Se levantar todo dia e acreditar que tudo é possível e que Deus é por nós. Um beijo bem grande, Cruzeta, parabéns. E que, como se diz,
Eu tenho certeza que a minha personalidade foi muito influenciada pelo esporte, por essa oportunidade de ter sido esportista. Olá pessoal, eu sou Jaqueline Jacinto e fiquei muito honrada em ter sido chamada para participar, né, dessa comemoração dos 100 anos de Cruzeta, da época que eu joguei vôlei, uma época muito importante da minha vida que me ajudou muito com a minha timidez na época. E era fantástico, os amigos que a gente fez, logo depois das aulas de vôlei, dos jogos, a gente sempre, quando o açude estava cheio, claro, a gente ia, tomava aquele banho gostoso, revigorante antes de começar as aulas. E é isso, parabéns, Cruzeta. Eu sou Rosilma e fiz parte da equipe de vôlei da Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, em Cruzeta. Isso foi motivo de orgulho poder representar a minha cidade pelo Rio Grande do Norte no esporte, com disciplina e trabalho em equipe. Boa noite a todos. Eu me chamo Arildo Gomes Cavalcante. Irei hoje dar um depoimento da minha vida de atleta na Escola Estadual Joaquim José de Medeiros. Gostaria, em primeiro lugar, de agradecer o honroso convite para falar um pouquinho na minha experiência no esporte. Nos anos de 1983 e 1984, tive a oportunidade de praticar esporte na Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, nas modalidades de handebol, que tinha como treinador Antônio Veríssimo, em memória, onde fomos vice-campeões nos Gernes, em Currais Novos. E em 1984, na modalidade voleibol, que era treinado pelo meu compadre Paulo Tasso de Araújo, e também vice-campeão nos Gernes, em Currais Novos. Isso foi muito importante para o meu progresso como pessoa, sendo que o esporte nos leva a ampliar o campo experimental de nós como seres humanos. Cria obrigações, estimula a personalidade cognitiva e física e nos oferece a chance real de integração social. Levei nessa caminhada bons amigos, seja colegas de sala, professores e funcionários, e que tenho na vida até hoje. O esporte nos leva a aprender a dividir, conviver em grupo, respeitar as diferenças, aprender a superar os desafios. Enfim, acho que a maior arte é levar lições do esporte para a vida. Os intercâmbios e trocas de experiências são ricas demais para quem pratica o esporte, não só como atleta, mas como pessoa. Acredito que um trabalho organizado, planejado, transparente, dá continuidade a vocês jovens que moram em Cruzeta. Falar de Cruzeta é falar de mim. Sinto-me tocado e aproveito para parabenizar todos os cruzetenses pelos 100 anos de sua existência. É com muito orgulho. Olá pessoal, eu sou Teda Souza, filha de Iraci de Galego, e para mim é uma honra participar desse momento tão significativo para a nossa cidade, no seu centenário. A minha tia me convidou para falar um pouco sobre esporte.
E, de fato, é muito fácil falar de esporte porque eu acho fundamental para a vida de um ser humano. O esporte ele não faz bem apenas para o corpo, ele faz bem para um todo, né? Eu aproveito esse momento para desafiar vocês, cruzetenses, crianças, adolescentes, para montar sua equipe, formar o seu time e praticar o esporte. Praticar pode ser para competir ou apenas para o prazer, mas pratique, porque esporte é saúde num todo. Obrigada. Olá a todos, queridos mestres, ex-professores, ex-diretores, ex-alunos, colegas de classe, aquele abraço, professores atuais, diretores atuais e alunos atuais dessa escola maravilhosa, Joaquim José de Medeiros. Eu sou José Vanderli de Paulo Araújo, ex-atleta e ex-aluno dessa escola, a qual defendi e representei o nome da nossa cidade nos Jogos Estudantis do Rio Grande do Norte. Na época, os nossos professores de educação física, Paulinho, Titica e Dequinha, muito contribuíram para o meu aprendizado como atleta e sou grato a eles por tudo. E na Cruzeta Centenária, eu faço parte do esporte por ter defendido as seleções de futsal, futebol de campo e do nosso querido e inesquecível Fluminense de Cruzeta. Valeu, queridos mestres, aquele abraço, gratidão, gratidão, gratidão e gratidão. Olá, meu nome é Heriberto Alves, mais conhecido por Betinho ou Beto, né? E fala um pouquinho sobre a minha vida no atletismo, que começou lá em 1990, aproximadamente, com dois professores da cidade de Cruzeta, que todo mundo certamente conhece, Paulo Tasso e Titica Bezerra, onde me mostraram, né, a iniciação ao atletismo. E nesse ano a gente começou a treinava de tudo. Lembro muito que a gente ia para ali para o Campo da Imparra, treinar lá, fazendo alguns treinamentos, correndo descalço, né? Fiz de tudo, né? Salto em distância, salto em altura. Inclusive fui até campeão, viu, nosso amigo Bebezão. E aí a gente iniciou essa prática lá, nesse ano, e aí ao longo do tempo a gente foi desenvolvendo. Claro que o atletismo na minha vida, ela tem dois pontos principais. Primeiro pelo ser humano, que fui moldado ao longo desse tempo, não só pelos professores que iniciaram a minha preparação para a vida, né, mas também como uma área profissional, né? Depois que eu saí em 96, 97 da minha cidade, Cruzeta, vim para Natal e aqui ainda vim treinando bastante e aqui vim para o Exército Brasileiro, onde fui atleta militar por alguns anos, viajei alguns países, cidades no Brasil que o atletismo me proporcionou. Após essa saída do Exército Brasileiro, ainda mantive ativo, né, a minha rotina, fui para a faculdade, me formei professor de educação física, hoje trabalho como diretor técnico, uma das maiores assessorias aqui do nosso estado. Isso eu devo praticamente ao início, lá em 1990, com os professores Paulo Tasso, Titica, lá no Joaquim José de Medeiros, né, a minha cidade, todas aquelas pessoas que me ajudaram e que me ajudam ainda hoje. Mas eu sou muito grato pelo atletismo, porque na verdade ele me proporcionou toda essa questão. Hoje sou pai, filho de uma menina maravilhosa, tenho uma esposa linda também, mas que o atletismo realmente me trouxe toda essa questão, tanto na parte profissional quanto ser humano, né? E agradeço demais a todas essas pessoas que passaram por mim, o colégio Joaquim José, a própria cidade de Cruzeta, né, que proporcionou naquela época, o JJ, junto com todos os meus corredores, amigos lá, né, Lenilson Gomes, Enildo, alguns que eu não vou lembrar agora de mente, mas foram pessoas que me conduziram ao longo desse tempo.
E eu sou muito feliz por ter conhecido o atletismo e ele está na minha vida até hoje, mesmo em 1990 iniciando, mas hoje ainda estou mantendo, graças a Deus, primeiramente, e claro que o atletismo foi um dos precursores para que a minha vida tivesse até hoje. Então, sou muito grato a Deus por isso e esses praticamente 100 anos aí da nossa cidade. A gente fica muito feliz porque ela mora no nosso coração, aonde quer que nós vamos levantando a bandeira da nossa querida Cruzeta. Um abraço a todos, fique com Deus. Olá, sou Lidiane Santos, brasileira, natural de Cruzeta RN, profissional da área da educação e empresária. E estou passando aqui para falar para vocês o quão importante foi e é o esporte na minha vida. Iniciei cedinho no atletismo, chegando a ser atleta ouro. E já seguindo, ingressei no voleibol, representando nossa cidade no Seridosão. E já em Natal, sendo universitária, continuei no esporte como atleta em vários clubes da capital e hoje, ainda ativa, continuo treinando e jogando, mantendo viva a paixão pelo esporte. E só gratidão por essa base construída com muito carinho no Joaquim José, Paulinho, Titica e os demais envolvidos, que são muitos, mas que só em falar no nome Cruzeta já remetem a memórias positivas e edificantes. Gratidão e feliz 100 anos, Cruzeta! Olá, eu sou Valclay Azevedo, professor de História. Tenho uma forte identificação com Cruzeta, né? Um pertencimento também. E fui convidado por Titica para falar um pouco da minha participação no esporte em Cruzeta, já que esse ano a cidade comemora o seu centenário, uma jovem centenária. Cruzeta é uma jovem centenária. Então, minha participação no esporte em Cruzeta retrocede ainda ao grupo escolar Joaquim José de Medeiros, onde eu estudei, onde eu conheci e me encantei pelas letras e pelos números. Nesse contexto, eu comecei a praticar o esporte. No final dos anos 70, um esporte quase que caseiro, né? Mas foi no início dos anos 80, no auge da adolescência e juventude, que eu tive a minha atuação mais direta no esporte em Cruzeta. Primeiro no handebol, sob a coordenação de Antônio Veríssimo, saudoso Toninho. E depois, sob a coordenação de Paulo Tássio. Paulo Tássio, Toninho. Não passei muito tempo no handebol, porque aquela modalidade não era a minha praia, né? Então, eu migrei para outra modalidade, o vôlei. E nesse esporte, eu vivi muitas emoções. Participei de vários jogos escolares na vizinha Currais Novos, certo? Trouxemos medalhas para a Cruzeta e fiz muitos amigos. O esporte, ele é benéfico não só para o corpo, mas também para a mente, para a alma, né? E Cruzeta é uma cidade que é vitoriosa em vários aspectos. O esporte é um deles. Outra modalidade, e aí essa é mais livre, é o nado, né? Difícil é o cruzeirense que não sabe nadar, tendo em vista o nosso manancial que nos oferece esse esporte, né? O nosso açude público, esse grande patrimônio de todos nós. Então, viva Cruzeta, viva a memória, viva a história, viva o esporte. Olá, meu nome é Felipe Alves, fiz parte da equipe de Paulo Tássio Titica, de atletismo. A importância do esporte para mim na minha vida foi muito importante, pois eu tive a oportunidade de estudar
me formar, estudei em colégios bons, em universidade boa, hoje sou profissional de educação física e agradeço desde já, independente do esporte, atletismo, vôlei e futebol, é muito importante para os jovens daí de Cruzeta praticarem esportes. Parabenizo aí a cidade de Cruzeta pelos seus 100 anos, nossa querida Cruzeta, e é isso. A importância do esporte para mim é a oportunidade de você vencer na vida. Show! Olá, meu nome é Humberto Dantas, eu fiz parte da geração 2000 do atletismo de Cruzeta. Comecei a treinar, eu acho que entre 12 e 13 anos de idade, mas foi a partir dos 13 anos, no ano de 2003, que eu comecei a competir. Eu sempre fui um jovem tímido, um pouco inseguro, e o atletismo para mim foi a oportunidade mais importante que eu tive na minha vida. Foi através dele que eu consegui construir as minhas melhores oportunidades e, graças a Deus, a minha profissão e boa parte dos meus estudos foram financiados através do atletismo. E tudo que eu posso fazer é agradecer a Paulo Tassi Titica por terem se dedicado tanto a esse projeto, fazendo um trabalho voluntário, com condições mínimas de trabalho, e mesmo assim ela conseguiu influenciar a vida de centenas de crianças durante gerações. Eu cheguei a ser uma das últimas gerações do projeto e eu olho para trás e vejo o quanto esse projeto era importante. Quantas crianças, quantos jovens tiveram suas vidas mudadas através dessa iniciativa e através desses dois anjos, desses educadores, treinadores e pais que são Paulo Tassi e Titica. Que eu tive tanta sorte de tê-los, além de como meus treinadores, como meus professores de português e história, na qual uma atividade que eles desempenhavam em alto nível. Eu acho que a base que eu tenho de história de português é tão boa devido a vocês. E a base que eu tive também no esporte é devido a vocês. Então, eu gostaria de exaltar o nome de vocês, que foram duas figuras tão importantes na história de Cruzeta, na história do esporte e do atletismo seridoense e potiguar e do Brasil. Pois, mesmo com condições de treinamento as mais básicas possíveis, às vezes inexistentes, vocês conseguiram transformar Cruzeta num dos maiores celeiros de atletas do Nordeste. E o nome de vocês está na história e é isso. Muito obrigado. Parabéns ao Joaquim José e à Cruzeta pelos seus 100 anos. E que venham mais 100 anos de grandes histórias como essa para a gente contar. Muito obrigado. Olá, gente. Boa tarde. Meu nome é Rayane, mais conhecida em Cruzeta por Babu. Eu sou natural de Cruzeta, mas eu moro em Uberlândia, Minas Gerais, já faz 4 anos. E eu vim falar um pouco sobre minha trajetória no esporte da escola Joaquim José de Medeiros. Eu fui campeã 3 vezes pelo vôlei de dupla, no Gernes, em Currais Novos, um vôlei de quadra, 2 interclasses, que eram aqueles campeonatos sala contra sala, da escola mesmo, e pela cidade de Cruzeta, 2 pré-Gernes, em Caicó. Para mim foi um prazer muito grande, uma satisfação imensa poder fazer parte da história do esporte dessa escola, uma escola a qual eu tenho uma admiração muito grande, um carinho enorme. O meu professor da época era Paulo Tássio, um homem que eu respeito muito, tenho um carinho grande por ele. Me ensinou bem mais que o esporte, bem mais que coisas da disciplina, mas me ensinou coisas que eu vou levar para o resto da minha vida. Sempre que eu estou em Cruzeta, eu converso com ele, a gente troca umas ideias bem legais.
Eu me lembro que minha primeira joelheira, quem me deu foi a esposa dele, Lindineide, né? Na época, eu fiquei muito feliz com aquilo. Eu tinha tirado, eu acho que nota 10 na época. Ela tinha me presenteado com essa joelheira. Jamais eu vou esquecer disso. Dos momentos que a gente tinha, que foram memoráveis, que a gente ia pro Buscão de madrugada, aquela galera inteira, junto com o Paulo Tarso, né? Para mim foi momentos incríveis, jamais serão esquecidos. Foi um prazer muito grande poder fazer parte dessa trajetória, né? Então, só tenho mesmo que agradecer a todos e falar que foi muito prazeroso e gratificante fazer parte dessa história. Oi, pessoal, tudo bom? Meu nome é Nilton, sou ex-atleta do Joaquim José de Medeiros, da época do atletismo. Estou aqui para falar um pouco para vocês o quanto o esporte ele foi importante na minha vida. Eu diria para vocês que o esporte ele funcionou como uma ferramenta de inclusão social, onde veio agregar valores éticos e morais, me ensinou a ser persistente, ter paciência e, acima de tudo, respeito pelos meus colegas, amigos e educadores que passaram na minha vida. Paulinho Titica, meu muito obrigado, gratidão. A Cruzeta, parabéns pelo centenário e que Nossa Senhora possa vir abençoar essa terrinha cada vez mais. Obrigado. Olá, eu sou Franco Vital, ex-atleta do atletismo, do futsal e do vôlei. Participei por mais de 10 anos, né, onde no atletismo eu passei o maior tempo competindo pela escola, que eu tenho maior carinho, maior admiração, que é o Joaquim José de Medeiros, que me proporcionou momentos inesquecíveis. E o atletismo, para mim, foi um divisor de águas. O atletismo, a gente era uma verdadeira família. A gente era muito unido, a gente lutava muito para conseguir ir a qualquer competição, a gente vendia rifa, a gente fazia brechó. E isso, esses princípios que foram passados para a gente, nos ajudou como seres humanos, né? Como pessoas, como profissionais que hoje várias já somos. E fico muito feliz em saber que o atletismo de Cruzeta ajudou a vários jovens a tomar rumos, né? Rumos do bem, né? Se tornaram grandes profissionais. E isso a gente aprendeu muito no atletismo, com esses valores que a gente via lá dos nossos queridos professores, né, Paulinho e Titica, que foram verdadeiros mestres, que nos ajudavam, que pedia para a gente sempre ter disciplina, para a gente sempre ser unido, de buscar sempre o melhor, de cuidar da nossa saúde. E isso a gente vai aprendendo e vai levando hoje para a nossa vida. Então, fico muito feliz em saber que o atletismo de Cruzeta, que o Joaquim José, faz parte desses 100 anos da nossa querida e amada Cruzeta. Pessoal, primeiramente gostaria de parabenizar a cidade, né, pelos seus 100 anos, né, e falar sobre a importância do esporte para mim, né. O esporte, né, foi um divisor de águas na minha vida. Foi através do esporte que eu tive muita oportunidade na vida, conheci muitas pessoas, muitos lugares. O esporte me trouxe aonde eu estou agora. E o esporte salva vidas, né? Não só na questão da saúde corporal, mas também dá muita oportunidade para você se tornar um cidadão de bem. No esporte você aprende a respeitar as pessoas, você aprende a ter disciplina, você aprende que para você ter um resultado, você tem que todos os dias lutar, dar o seu melhor, colocar um tijolinho a mais na construção do seu objetivo. Você aprende a trabalhar em equipe, você aprende a compartilhar, né? Então, você vivencia outras histórias, outras culturas, e eu gostaria muito que o projeto de atletismo de Cruzeta voltasse para que muitas pessoas tivessem a mesma oportunidade que eu tive. Hoje eu falo alguns idiomas e para mim é muito importante saber de onde eu vim
e saber que qualquer pessoa consegue, é só ter força de vontade, e ter alguém que acredite em você. Então, eu queria dizer, muito obrigado, vielen Dank, thank you, gracias, merci beaucoup. Um abraço e parabéns novamente, Cruzeta. Obrigado por tudo, pessoal. Um beijo. Olá, para quem não me conhece, me chamo Jeanerson, atualmente resido na cidade de Brasília e gostaria de parabenizar a todos que fizeram e que fazem parte da história da nossa cidade, Cruzeta. Tive a oportunidade de crescer nessa cidade maravilhosa e fui ativo durante muitos anos na prática esportiva, ali ao lado do professor Bin, da professora Titica, do professor Paulo Tássio, na prática do futsal. E hoje eu enxergo a tamanha importância dessa prática esportiva na minha vida. O esporte foi o mecanismo que me possibilitou melhorar o meu condicionamento físico, desenvolver a minha capacidade física, prevenir problemas na saúde, fortalecer o meu emocional. E tudo isso somado contribuiu significativamente para o meu crescimento profissional, para que eu chegasse onde eu estou hoje. Bom dia, Cruzetas. Parabéns pelos seus 100 anos de fundação. Me chamo João Clivison e vim falar sobre a importância do esporte na minha vida. Comecei a praticar o esporte logo cedo, aos 12 anos, na modalidade de futsal e atletismo. E o esporte me ajudou a ter mais disciplina, responsabilidade e melhorar meu desenvolvimento social, pois através do esporte eu comecei a me interagir mais com as pessoas e assim fazendo mais amizades. E outra coisa, outro ponto positivo é que o esporte é saúde. E hoje estou mais velho, 35 anos, mas continuo praticando esporte, a modalidade de atletismo. Participo de corridas de ruas, tanto aqui na região como em outros estados. E um dos meus objetivos é concluir uma meia maratona. E se possível, quando acabar essa pandemia e voltar às competições presenciais, eu realizei esse sonho. Hoje, com a pandemia, estou continuando praticando esporte, só que as corridas agora são as corridas virtuais e eu continuo participando agora de corridas virtuais. Esse era meu recado. Bom dia para todos e até mais. Olá, meu nome é Flávio de Josinete. Eu competi pelo atletismo de cruzeta dos anos de 2000 a 2003, né? Na categoria Mirim. E o que o atletismo traz de melhor para mim, esses 4 anos que eu passei competindo, é o espírito de competição, a vontade de querer ser sempre o melhor, dar seu melhor. E não esquecer que para poder alcançar isso, tem que ter uma disciplina. Aquela disciplina que a gente tinha de todos os dias treinar, aquele treinamento de segunda a sexta, a gente abdicava às vezes de estar brincando, de estar fazendo alguma coisa com os amigos para estar lá se dedicando ao treinamento. E isso eu levo até hoje, entendeu? Para poder conquistar alguma coisa, a gente primeiro tem que trabalhar, tem que se dedicar, tem que ter disciplina para alcançar os objetivos, né? E isso ficou marcado bastante para minha vida toda. Essa disciplina que o atletismo trouxe para mim. E tenho certeza que para todo mundo que fez parte dessa geração boa do atletismo de Cruzeiro, viu? Abraço. Sou Pedro Eduardo de Azevedo, filho de Elza e Heleno. Venho aqui dar meu depoimento sobre o atletismo de Cruzeta, onde eu fiz parte de uma grande equipe coordenada por Paulinho e Titica. Estudei no Joaquim José de Medeiros e tive o prazer de participar dessa grande equipe, onde tinha grandes atletas como Lenilson, Zenilda, Luana, Bartolomeu, Gilmar, Iranilson. E eu fazia parte dessa equipe. E só tenho a agradecer. E onde eu mesmo, sendo um dos caçula, consegui ainda quebrar o recorde da prova de 2 mil metros em Curras Novos. E só tenho a agradecer esses dois professores que foram muito importantes para a minha formação. Obrigado a todos e saudades. Olá, gente, quem tá falando aqui é a Fafá Ruda, como todos me conhecem, né? Atleta hoje de futsal e de futebol, mas eu tive a minha passagem pelo atletismo. Foi um esporte que me inspirou, um esporte que até hoje eu amo, que eu
Adoro assistir quando tem competição de atletismo, porque foi através do atletismo que hoje eu me tornei um atleta profissional de futebol. E sou muito grata à Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, à Titica, a Paulinho, principalmente a eles que sempre foram dedicados a esse esporte e foram dedicados a tirar pessoas da rua, né? Para viver desse esporte chamado atletismo. Sou muito grata por quem eu sou hoje, sou grata a Deus por tudo, né? E queria dizer aqui que o esporte na minha vida é tudo. Tudo porque foi ele que me transformou, foi ele que me fez ser quem hoje eu sou e é ele que me sustenta, é ele que me fortalece. Então, o esporte pode mudar a vida. Vamos lá, gente, vamos acreditar, vamos se dedicar e vamos dar os parabéns sempre a essa Escola Estadual Joaquim José de Medeiros. Não só por hoje, mas por sempre ter abraçado cada um, por sempre ter se dedicado a ajudar aqueles que sempre precisou. Meu grande abraço aqui a todos que fizeram parte dessa escola e fazem até hoje. Olá pessoal, me chamo Jânio Eduardo, sou cruzeirense da Gema, filho de seu Dedé e dona Eunice. E falar do atletismo para mim é muito fácil, pois eu digo para todo mundo que foi uma das fases mais importantes da minha vida, dos meus 13 aos 17 anos. Sempre gostei de esporte, mas foi no atletismo onde eu me encontrei, né? E Titica e Paulinho. São pessoas especiais, quem os conhece sabe disso, né? Além das brilhantes aulas, treinamentos em si, eles passavam outros valores para a gente, né? Como pregar sempre o respeito, a disciplina, né? A partir do atletismo, a gente teve, não só eu, como outros colegas, tivemos experiências assim inesquecíveis, né? Podemos participar de diversas competições. Cheguei a competir em Natal, várias vezes em Recife, em Minas Gerais, onde eu fui medalhista de uma competição a nível nacional com meus 14 anos. A partir daí tive possibilidade de estudar em outra cidade, mas por alguns motivos não pude sair de Cruzeta, né? E terminando o ensino médio, acabei também terminando minhas atividades no atletismo. Porém, 17 anos após esse período, ano que vem, se Deus quiser, eu vou estar me formando em Educação Física pela Universidade Federal do Vale do São Francisco, que sempre foi um sonho meu, que por alguns anos passou adormecido e retomei aí 3 anos atrás. E quem sabe a partir do ano que vem eu volto a ter uma relação mais próxima com a modalidade de atletismo, porém dessa vez como professor. E tentarei ser o mais próximo possível do que Paulinho e Titica foram para mim no atletismo cruzeirense. Então é isso, tinha muitas outras coisas para falar, mas o vídeo não pode ficar muito longo. E espero que tenha passado um pouco da minha experiência no atletismo de Cruzeiro. Até breve. Olá, tudo bom? Então, me chamo Pamela, fiz parte da equipe de vôlei de Cruzeta, pelo Joaquim José de Medeiros, do qual Titica era nossa treinadora. E tenho boas lembranças da gente. Antes, não sei se lembra, lembro que aí na frente do Joaquim José era aquele mundaréu de areia? Pronto, a gente treinou várias vezes por ali. Chegava com o joelho todo rasgado, de escorregar naquela areinha solta com pedrinhas, lembra daquilo ali? Então, a gente treinou ali também. E quando a gente ia treinar no Joaquim José, era às 5 da manhã. Lembra, Titica? 5 da manhã a gente ficava ali na escada, ali na entrada, esperando chegar com a chave para poder entrar. Ou às vezes, quando dava problema, a gente tinha que pular o muro. Isso aí acho que todo mundo que foi da equipe lembra, mas a gente treinava com fervor.
Tanto é que a gente tem diversos títulos, né? Se forem ali na direção do colégio, vai ver os troféus da gente por lá. Foi uma época que a gente não esquece. Quem fez parte não esquece dessa sensação, dessa coisa que é além da gente. A gente está representando a cidade, do qual a maior riqueza de Cruzeta é o Cruzetense. E tem momentos assim inesquecíveis das nossas viagens que a gente fazia para ir competir em outros municípios. E acho que o nosso maior concorrente era a Cari. Então, por diversas vezes a gente ia para ali para Cari competir, mas era só em quadra. Porque a amizade a gente sempre teve por todos os cantos, a Cari, Parelhas, em outro Florânia, entre outros lugares. Mas Cruzeta, ela tem uma energia diferente. Então, onde a gente chegava, acabava fazendo amizade. E eu acho que isso torna jogos em equipe uma coisa familiar, onde a gente agrega valores. E isso para mim é inesquecível. Eu acho que para todos que estão assistindo, fica lembrando aquelas situações de quais a gente passou, indo em cima de carro, com aquele famoso cagalona. Mas era muito bom, era muito divertido. Mas a gente estava lá, na garra, fazendo com que isso desse certo. Isso é ser cruzeirense. Olá a todos, eu sou Vanesca Tatiana, filha de Maria de Lourdes, mais conhecida como Lourdinha Valério, e Francisco Teodósio, mais conhecido como Assis Manhoso. Fui convidada por Francisca Bezerra, por Titica, para falar um pouco da importância do atletismo na minha vida. Então, eu gostaria de, inicialmente, agradecer o convite para participar desse momento de homenagem aos 100 anos de nossa cidade Cruzeta e agradeço a Titica pela oportunidade de toda a equipe envolvida nesse projeto. Bem, desde os 10 anos de idade que eu quis participar de até algum tipo de esporte, de alguma atividade esportiva. E mesmo ainda naquele momento não sendo possível, eu conversei diretamente com Titica e pedi para ela abrir essa sessão. E aí ela me aceitou, né, no vôlei, mas foi somente no ano seguinte que, ao entrar na Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, eu fui apresentada ao atletismo. E aí participei, comecei a participar e pude percorrer todas as suas categorias, desde a categoria mirim até a categoria juvenil. No momento em que a tecnologia e a internet ainda não se colocava como um meio dos relacionamentos de amizade, o atletismo era para mim, para minha irmã Luana, como o local do encontro, da amizade, dos sonhos compartilhados, né? Era como se fosse a minha segunda casa, né? O encontro marcado de todos os dias às 5 horas da manhã no campo de futebol da Imparne. Fizesse chuva ou sol, aquele monte de crianças todos os dias se encontravam para treinar. Sob a orientação da professora Titica e do professor Paulo Tasso, né, Paulinho, aprendemos ensinamentos que levamos para toda a vida, né? Sonhar, lutar pelo seu sonho, perseverar, ter garra, determinação para alcançar aquilo que se almejava. Ensinamentos traçados pelo esporte e pelo atletismo, particularmente. Traçar um objetivo, quebrar o recorde de uma prova, ter disciplina e trabalho para conseguir esse feito, superar seus limites e buscar sempre melhorar. Acolher os colegas que caíam de dores com a intensidade dos exercícios, cuidar e dar forças para eles se levantarem novamente. Ter humildade e perseverança para se poder chegar longe. E foram muitos os campeonatos que eu pude participar durante esses 7 e 8 anos de atletismo. Tive a oportunidade, né, de participar, de representar a seleção do Rio Grande do Norte nos campeonatos Norte e Nordeste, né, também no nacional, no brasileiro, né, que foi em Ipatinga, em Minas Gerais, além dos inúmeros germes e dos campeonatos internos aqui do nosso estado. Concluí o ensino médio na Escola Estadual Joaquim José de Medeiros. E com isso encerrei minha carreira de atleta, pendurei as minhas sapatilhas. Mas todos os ensinamentos que eu tive nesse esporte eu levo até hoje, né? Fiz e concluí o curso de licenciatura em Geografia na Universidade Federal do Rio Grande do Norte e batizei a minha turma com o tema, com o lema, Perseverança e Conquista.
Logo em seguida, fiz o mestrado também na Universidade Federal do Rio Grande do Norte e há 14 anos sou professora do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Rio Grande do Norte. Compartilho com os meus alunos tudo o que aprendi no seio da minha família e do atletismo. Quando você tem raízes firmes e fortes, ventos e tempestades jamais conseguirão te derrubar. Agradeço imensamente a educação pública que tive, particularmente na Escola Estadual Joaquim José de Medeiros, a equipe de professores, de servidores, de diretores, que sempre apostaram no nosso potencial. E aí eu compartilho para vocês, particularmente, uma mensagem do geógrafo Milton Santos, que ele diz: o mundo é formado não somente apenas pelo que existe, mas pelo que efetivamente pode existir. E vocês compartilharam desses sonhos. Agradeço imensamente todo o empenho que vocês dedicaram, né? E levo o ensinamento de vocês por toda a vida, por onde eu for. Muito obrigada. Meu nome é Ducleudes Marrocos de Moraes, eu fui estudante do Joaquim José de Medeiros, morador de Cruzeiro na década de 90. Gostaria de aproveitar aqui e mandar uns parabéns para essa cidade maravilhosa e agradecer nos momentos que fui acolhido pelos professores Paulinho, de Tarso e Titica, na época que treinava atletismo. Eles me pediram para falar sobre a importância do que foi o atletismo para mim. Num primeiro momento, na época em que treinava, o atletismo era um passatempo divertido. E com o passar dos anos, o adolescente ele não sabe, mas aquilo vai orientar até a carreira dele, os hábitos voltados para a atividade física, vai tornar o adolescente, preparar o adolescente para ser um adulto mais perseverante. Então, para mim foi uma experiência maravilhosa. Conheci vários amigos, me incentivou à atividade física, me tornou um adulto mais persistente, me deixou apaixonado pelo esporte, pela cidade em si. Então, eu só tenho a agradecer a esses momentos que o atletismo me promoveu em Cruzeta. Alguns estudantes da minha época, alguns atletas da minha época, foram mais longe, conseguiram se tornar profissionais da área. Eu enveredei por outro caminho, me formei em biologia e depois em direito. Atualmente sou policial civil do estado do Rio Grande do Norte, trabalhando em Natal. E só tenho a agradecer ao que Cruzeta me ajudou a se tornar, né? Principalmente o atletismo. E até hoje ainda pratico atividade esportiva e sou apaixonado pelo esporte. Parabéns também pela construção da pista, que era um sonho nosso desde o início da década de 90. Então eu acredito que isso vai tornar a cidade mais saudável, porque as pessoas vão se tornar mais voltadas para a prática de atividade física. Valeu, parabéns, um abração a todos. Olá, tudo bem? Meu nome é Flávio Anderson, sou de Cruzeta, sou filho do atletismo de Cruzeta. E eu estou aqui para falar um pouco do esporte na minha vida. Então, o esporte na minha vida foi tudo. Tudo que eu sou, tudo que eu tenho na minha vida foi através do esporte. Foi através do esporte que eu consegui estudar nas melhores escolas do estado. Foi através do esporte que eu consegui a minha graduação. Eu me formei. Hoje trabalho e vivo do esporte. E tenho a honra de ter tido como iniciantes assim da minha carreira no esporte, como Paulinho e Titica. São dois grandes mestres que ajudou a formar muita gente, que ajudou a mudar a vida de muitos atletas. Então, eu só tenho a agradecer e quero aproveitar e desejar os parabéns para essa centenária, que é a nossa querida Cruzeta. Então, a todos, um forte abraço. E espero que o atletismo de Cruzeta ainda possa despontar no cenário nacional como um dos celeiros que sempre foi. Olá, tudo bem? Felipe Arruda aqui falando.
Eu fui aluno de Joaquim José nos anos de 2004 a 2008 e com certeza foram anos que ficaram marcados em minha vida. Eu quero agradecer aqui a todos os profissionais, né, que nesse período cuidou da gente. Quero agradecer desde a portaria, a tia da merenda, todos os professores, a direção, enfim, todos aqueles que nos ajudaram, tiveram paciência com a gente, que nos educaram e que acreditaram em nós. E através da escola, nós nos destacamos no esporte, né? Participamos dos jogos escolares do RN, e fomos campeões no ano de 2005, na cidade de Currais Novos, e fizemos um feito inédito, que foi ser campeões aqui em Natal, né? A nível estadual, onde várias escolas do estado participavam, e conseguimos levar a todo o estado o nome da escola e também da nossa cidade, Cruzeiro, né? Eu fiz parte da turminha do Biinha, né? Onde a gente cantava, muita gente, quando a gente jogava futsal, a gente cantava, maravilhava aqueles que estavam à nossa volta, nos vendo, né? Eu, a Clebson, o Willas, Paulinho, o George, o Érico, o Bombinho, o Raí, enfim, todos aqueles que faziam parte. E o esporte, eu trago essa raiz dentro de mim até hoje. Porque no esporte a gente aprende a alcançar os nossos limites, a ultrapassar os nossos limites. E hoje eu sou missionário e carrego essa raiz dentro de mim de se dedicar, de correr atrás dos objetivos, de não ficar desanimado, de não desanimar, de não desistir. Porque é isso que o esporte faz, nos influencia e extrai o melhor de nós. Então, quero dizer para você aqui, pai, você mãe, influencie seu filho a participar do esporte. Influencie o atletismo, o vôlei, o futsal, enfim. Eu tenho certeza que vai ajudar muito. E eu quero agradecer a todos, agradecer a Titica por esse vídeo, por estar relembrando isso. Vai ficar para sempre em nossas memórias. E quero deixar um abraço aqui para toda a Cruzeta e toda a escola do Joaquim José de Medeiros. Um abraço. Saudações aos meus conterrâneos, à nossa querida cidade Cruzeta, que este ano está completando 100 anos de idade. Meu nome é José Alves Júnior, mais conhecido como Juninho do Sax. Venho aqui falar um pouco da importância que foi o atletismo da Escola Estadual Joaquim José de Medeiros para a minha vida. Projeto este através de nossos professores Paulinho e Titica. O atletismo, assim como a música, foi de grande importância para a minha formação escolar, social e a minha formação como cidadão. Foi através deste projeto maravilhoso que aprendi que o trabalho em equipe era o trabalho mais importante, né? O trabalho coletivo. E as medalhas eram apenas detalhes. Eu não segui a carreira como atleta, mas eu utilizo tudo o que aprendi. A questão da disciplina, da concentração, do próprio trabalho coletivo, no meu trabalho, né, do dia a dia, né? Hoje eu sou músico saxofonista, educador musical e maestro de banda filarmônica. Então, gostaria de parabenizar a nossa querida cidade Cruzeta. Um abraço para todos os meus professores da nossa escola estadual Joaquim José de Medeiros, em especial aos nossos professores técnicos Paulinho e Titica. Parabéns, Cruzeta! Feliz aniversário!